Fala aí, galera. Hoje tá eu aqui, Gabriel, amigo nosso aí. Cadê Vinícius, meu irmão? Vinícius tá ali. Estão preparando ali pra pegar os lambari. É isso aí, ó. Hoje eu vou em busca das brutas aí, ó, das traíras aí, ó. Olha o jeito que eu isquei aí, ó. Vou jogar ali e vamos ver se eu consigo matar alguma coisa aí. Valeu, rapaziada. Já volto com mais novidades pra vocês aí, ó. Isso aqui é uma lagoazinha abandonada aí, ó. Tá aí no meio do pasto. Vai de fora a fora, ó. E é isso aí. Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa aí. Tamo aí, galera. Tá Vinícius e Gabriel na disputa ali, ó. Vou ver quem pega lambari pra poder colocar de isca. Mas tá difícil. O lambari tá roubando e não tá vindo. E Vinícius. E Gabriel. Tá difícil. A minha já tá aqui armada aqui, ó. Armada aí, ó. Pra ver se eu consigo matar alguma coisa aí. Tô aqui na espera da traíra. Aí, galera, não deu tempo de filmar. Pega aí, Vinícius. Ah, caraca. Mostra aí, Vinícius. Mas você quer mostrar o prêmio? Claro. Só que o prêmio morde, cara. Vamos ver ali o peixinho que o Vinícius pegou agora aí. Mostra aí, Vinícius. Aí, ó. Traírinha pequena. Mostra aí, vamos pegar ela aqui. Pega aí. Aí, ó. Traírinha pequena. Olha o tamanho do anzol que pegou. Anzol mosquitinho. Tal do mosquitinho, rapaziada. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Agora vamos fazer a soltura dela aqui. Valeu. Traíra pequena. Soltar pra poder pegar mais depois. Tamo junto. Essa é a primeira trairinha aí, rapaziada. Isso aí, galera, ó. Já são 5h16. Estamos aqui ainda. Vinícius pegou uma traírazinha pequena. Gabriel pegou uma piaba até agora. Ali tá na água. Vinícius e Gabriel fechando com minhoca. Vinícius com vontade de A cagar. de Vinícius ali. De Gabriel ali. E a minha lá, ó. E vamos esperar aí chegar a hora da traíra. Ver se a gente consegue matar a traíra aí, que tá difícil. Marcou a hora comigo a traíra. Mostra aí que você acabou de pegar aí, Vinícius. Mostra aí, Vinícius. Peguei. Não, não é o chapéu do Gabriel, não. Aí, mostra aí, ó. Cadê o peixe? Tá ali, ó. Quase matei. Esse rapaz, só esse cara que pega peixe. O meu já tá ali, ó. Perdi uma grande. Gabriel, só, tadinho, só pegou uma piaba até agora. Ali, ó. E a traíra ali, mano. Ó, olha bem pra cara desse sujeito aqui, ó. Ô, bicho cagão. Ó. Pequenininha. Ó. Deixa eu virar ela aqui, que a bicha é braba. Deu, hein? Não peguei. Aí. Traírazinha pequena. Esse cara é muito cagão. Pensa num cara cagão, é um tal do Vinícius. Ó. É aquela bija? Ó, a minha tá nadando no belisquinho. Ô, caramba, quase que eu caí. Ih, caralho. Caralho. Isso aí, rapaziada. Não pega o pé, mas se diverte. Tamo junto. Daqui a pouco eu volto com mais novidade. Tamo junto, não. Ali, ó. Vinícius falou que vai ter mais peixe ali, ó. Vamos ver. Vai dar bom, vai dar Vamos bom. ver. Hein? Vamos ver. Vai, Vinícius. Puxa, Vinícius. Deixa Porque eu só tô filmando depois que pega. O pessoal tá pensando até que é mentira nossa. Só afundou brabo, Gabriel. E aí, Gabriel? Tá indo. Vai chegar daqui a pouco. Ó, Aí! tô falando que nessa canalha, ó. Tá no Outro. Camboatá, Ali, ó. rapaziada. Olha lá, ó. Aí, ó. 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 É o Camboatá. Deixa eu mostrar ele aqui bem aqui. Ó. Uns conhecem como Camboja. Uns falam que é Sassamutemo. E uns conhecem como Camboatá. É isso aí, rapaziada. Vamos ver se a gente consegue tirar mais alguma coisa aí. Faz a soltura dele, Vinícius, pro pessoal ver aí. Vinícius tá tomando a coça aqui, ó. Pra poder soltar o bicho. Tira ele. Caraca, mané. Garrou brabo. O alicate tá ali, precisa do alicate? Pega ali. Aí. Pega aí na minha bolsa ali. Na minha bolsa também tem, né? Galera, olha o buraco que eu caí. Ó. Fui pisar, fui direto.
Aí, Pensei. rapaziada, aí, A ó. soltura do peixe aí, ó. Deixa o peidão. Aí, ó. Foi. Valeu, isso aí. Aí, rapaziada, ó. Gabriel desencantou aí, Gabriel. Mostra aí, Gabriel. Tá maluco? Mostra aí, Gabriel. Ih, Gabriel, pegou o peixe pela barriga. Rapaz, mas esse Gabriel não é mole não. Tira o peixe aí, Gabriel. Duvido. Tira aí, rapaz. Tira nada. Tira aí, ó. Só quer pescar, você não quer tirar o peixe, não? Maluco, filho, tira aqui. Tira aí. Não, tem que tirar. Deixa ele tirar, vai, velho. Tira aí. Então vai, nada aí. Não, cara, mas você tem que tirar o peixe. Tá maluco, filho? Tira aí. Ele vai me dar uma mordida. Ai, que lasca, filho de rapariga. De morder, cara. Você não tem dente, não, cara. Não, tô nem aí pra ele. Tira aí, cara. Não, toma aí, tira aí, mano. Não, tenta tirar pelo menos. Tenta tirar. Tá maluco, ele vai me morder, cara. Tenta tirar aí o peixe aí, cara. Tá aí parecado. Ai, as tripas dele tudo pra Que fora. tripa dele, cara. Aí, olha aqui, olha aqui. Toma. Tira aí. Ó, você não é mole não, hein, cara. Brincadeira, hein. Aí, Aí, saiu, ó. peixe peidão. Pega ele aí. Não? Pega ele e solta ele ali, cara. Ih, que pescador é você, cara? Bora, Gabriel. Você quer pegar o peixe no anzol de novo? Isso aí, rapaziada, ó. É o pescador que eu trago aqui pra pescar comigo, ó. Pô, tá maluco, Ó. filho da pesca. Cara medroso, vamos soltar o bichinho aqui, ó. E, cara, porra, toda hora, mano. Esqueci que tem um buraco aqui, ó. O buraco que tem aqui, cara. Toda hora. De noite já não tô vendo nada direito. Que doideira. Isso aí, rapaziada, ó. Finalzinho de tarde aí, ó. 5h47. Já tá quase na hora de ir embora já. Acho que vai dar umas 6 horas pra gente ir embora. É isso aí. Já volto com mais novidade aí. Vou pegar uma traíra. Vai. Então bota, foi dar um rolê. Ó, rapaziada, o mosquito aqui tá acabando com as nossas pernas. Com as pernas não, com tudo. A gente tá sendo carregado pelo mosquito. Ai, cachorro. Vai. Vai, Bel, dá um tranquinho, vai. Vai, Gabriel. Tem isso essa bagaça aqui? Bora, Gabigol. No finalzinho, ó. Aí, ó. O que veio aí, ó. Bichona. Aí, ó, no finalzinho aí, galera, ó. Ó, já tinha até encerrado o vídeo, ó. Aí. Vem a bichinha aí, ó. Fazer a soltura dela aí, ó. Faz aqui, galera. Aí, ó. Vamos fazer a soltura dela aí, ó. Vou deixar ela comer o peixe ainda, ó. Vai pra casa Vai sem embora, fome ó. ainda. Valeu, rapaziada. Isso aí, galera, ó. Estamos encerrando a pescaria aí hoje aí, ó. Cadê Vinícius? Vinícius! Aí. Aí, ó. O cagão aí, ó. Só ele que pegou peixe. Valeu, rapaziada. Valeu, cadê Gabriel? Isso aí. Cadê Gabriel? Cadê tu, Gabriel? Ó, se inscreve, curte, compartilha, comenta. Isso aí, galera, ó. Se inscreve no canal, Isso aí. curte, compartilha. Pra trazer mais vídeos pra vocês aí, ó. Da nossa pescaria aí, ó. Ó, você vê o que a gente passa aí, ó. À tarde da noite aí já, ó. Ô, Gabriel, achei que eu tava pegando alicate. Pra segurei um poder pouco de fazer um papo. vídeo pra vocês aí, ó. Isso aí, rapaziada. Tamo junto. E até o próximo vídeo no canal. Vamos de pesca. Isso aí, vamos de pesca. Valeu, Vinícius. Você... Tamo aí, valeu.